vazio veio a luz. E o mundo começava a surgir. As montanhas se formavam, os mares se enchiam, animais de todas as espécies tomavam conta das planícies. Era um lugar maravilhoso, mas faltava algo. A melhor criação de Deus, o homem e a mulher. Mas que eles decidiram seguir o seu próprio egoísmo. E tudo mudou a partir disso. Mas numa noite em Belém, nasce o tão esperado Messias, aquele que viria para salvar a humanidade novamente. O mundo explodiu em glória radiante. Era o tão esperado Salvador que veio para salvar novamente a humanidade. O amor de Deus estava vivo. Em sua infância, Jesus era um menino comum. Ele brincava, ele estudava, ele corria e olha, eu acho que ele até jogava bola, viu? Mas havia algo diferente naquela criança. Havia
um senso de propósito. Havia um algo especial. Jesus estudava os livros da lei, ele frequentava as escolas locais. E com o passar do tempo, chegou o momento dele sair da sua casa. Mas antes disso, ele foi batizado. E esse foi um momento muito especial. O Espírito Santo desceu dos céus em forma de pomba. E uma voz dos céus dizia: "Este é o meu Filho amado, em quem tenho grande alegria." A partir desse momento, Jesus iniciou o seu ministério aqui na Terra. Mas ele não estava sozinho. Ele resolveu escolher 12 pessoas. 12 pessoas para acompanhar ele nessa jornada. Mas como será que Jesus fez para escolher essas pessoas? Será que ele buscou no LinkedIn para saber as qualificações de cada um? Ou ele foi no templo chamar os sábios e os doutores da época, porque afinal, precisava de alguém para seguir Jesus, né? Não podia ser qualquer um. Não. Ele escolheu pessoas comuns. Pessoas como você e como eu. Pessoas que não eram diplomadas, que não eram grandes intelectuais. A grande maioria eram pescadores, que era uma atividade muito comum naquela região. E o que será que essas pessoas falaram para Jesus? Jesus, me mostra aí qual que é o plano de carreira. Ou quais que são os benefícios que estão atribuídos para essa vaga? Não. Essas pessoas ficaram encantadas com o que Jesus falava e simplesmente decidiram segui-lo. Ninguém parou pra nos aplaudir. Desde o início chamou-nos para um caminho sem fama. Quando ouvimos sua voz dizendo: "Segui após mim", nossas redes deixamos pra trás, seguindo o Mestre. Nossas redes ficaram jogadas lá, recontando uma história que poucos acreditariam. Pescadores sem pensar escolhem seguir a Jesus, sem saber se algo iriam ganhar, dispostos a homens salvar. Nós dissemos: deixamos tudo por ti, pra cumprir teu chamar. Não temos outras razões, mas cumprir teu chamar. Chamados para viver ou morrer, teu chamar, cumprir
teu chamar. Impulsionados tal qual um rio que corre pro mar, mas as águas não voltam atrás. Teu chamado deu nos paz, então decidimos seguir por conta do amor que mostrou, pois por nosso nome chamou. Respondemos, deixamos tudo por ti, pra cumprir teu chamado. Não temos outras razões, mas cumprir teu chamado. Chamados para viver ou morrer, não por amor de uma causa qualquer, nem ideal ou sonho, mas porque foi Jesus Cristo a chamar, teremos sua voz a atender. Tudo deixamos por ti, deixamos por ti, pra cumprir teu chamar. Não temos outras chamados para viver ou morrer, mas cumprir teu chamado. Tudo deixamos para ti, pra cumprir teu chamado. Não temos outra. Jesus falava às multidões, mas era como se ele falasse para uma única pessoa. Ele tinha um jeito muito especial de olhar para as pessoas. Ele entendia o que as pessoas eram e o que elas podiam ser. Mas no tempo de Jesus aqui na Terra, ele era um homem comum. Mas ao mesmo tempo ele era Deus. E ele fazia coisas extraordinárias. Nos tempos atuais, a gente poderia até chamar de ilusionismo, de mágica, de truque, de fake news, né? Mas não, era o verdadeiro poder de Deus. E foram muitas as coisas que Jesus fez. Começou transformando a água em vinho num casamento, e era um vinho ainda melhor do que o que estava sendo servido antes. Depois, alimentou uma multidão com poucos pães e poucos peixes que foram multiplicados. E eram muitos. Ele era um homem santo e simples, sem vergonha de
doentes vinham até ele e eram curados. Os surdos voltavam a ouvir. Os cegos já podiam ver de novo. Os paralíticos voltavam a andar. Jesus tinha um jeito muito especial de lidar com as pessoas e trazer o amor de volta. E com as crianças era ainda mais especial. Jesus falava que quem não estiver como uma criança não estará no reino dos céus. Ouvinte a mim. Jesus falava com todos, ele ouvia a todas as pessoas da mesma forma. Ele não curava só as coisas físicas, mas ele curava os corações das pessoas. Ele tinha um jeito muito especial, porque ele sabia o que cada um precisava. A Páscoa já se aproximava quando Jesus e seus discípulos chegaram em Jerusalém. A população estava em festa e a multidão já estava pelas ruas. Seja bendito, não espera.
Apesar do clima de festa e de toda a celebração, Jesus sabia que o seu momento já estava chegando. Ele reuniu os discípulos para um último jantar, para a última ceia. Ele pegou o pão e repartiu entre eles. Da mesma forma, pegou os cálices de vinho e serviu a todos. Num gesto que nós fazemos até os dias de hoje.
Essa é uma história que todos conhecem, que de alguma forma todo mundo já ouviu, já presenciou, já viu um coral, já viu um teatro, já viu um filme. A grande diferença é que essa é uma história real. Eu tenho certeza que todo mundo sabe quem descobriu o Brasil. Também tenho certeza que todo mundo já ouviu falar das grandes batalhas da Idade Média, ou dos grandes conquistadores, Alexandre o Grande, Napoleão e tantos outros. E de alguma forma, a gente acredita também nessas histórias. Não acredita, mas a gente sabe. Os livros contam que isso aconteceu. Da mesma forma que a Bíblia conta a história de Jesus e a história da Páscoa. Ela pode ser até romantizada, pode ser uma ficção, um conto, mas não. Não, gente. Ela é uma história muito real. A grande diferença de Jesus e desses outros tantos que eu citei é que todos morreram. Um dia eles morreram. Mas Jesus foi o único que ressuscitou. Nesse momento da nossa narrativa, dessa história que começou lá na criação do mundo, Jesus reuniu seus discípulos no Getsêmani, eles oraram ali, e ao amanhecer vieram os soldados romanos para prender Jesus. E com o passar desse tempo, dessa convivência entre eles, os discípulos estavam tão parecidos com Jesus que foi preciso um deles trair e beijar o rosto de Jesus para os soldados reconhecerem. Porque nem os soldados eram capazes de distinguir aqueles homens. Jesus foi então levado para os governantes da época para ser julgado. Só que nenhum deles queria manchar o seu currículo, ficar assim: eu condenei Jesus à morte. Eles tinham esse apelo da população, mas eles não queriam isso para si. Então eles devolveram para a população, para o povo, para a multidão que estava ali. E a mesma multidão que dias antes clamava e lotava as ruas para seguir a Jesus, agora trocou um condenado para colocar Jesus na cruz. E a partir daí, ele foi levado, ele foi açoitado, colocaram uma coroa de espinhos e ele teve que carregar a sua própria cruz, num trajeto muito doloroso, de muito sofrimento. Mas dentro desse sofrimento tinha alguém que olhava por ele. Deus, seu Pai, acompanhava e podia sentir toda essa dor. Dos altos céus o Pai olhava tudo, cena cruel para um coração de pão. Com risos e deboches o feria, tamanha dor sentiu o Pai. Deus via suas faces de desprezo, e a coroa que Jesus ganhou, enquanto ele era a diversão dos tolos, sim, com tristeza Deus falou.
é meu filho que torturais, este é meu filho que corais de tanta dor. Eu sinto vê-lo sofrer. Eu poderia resgatá-lo, eu poderia libertá-lo, mas escolhi deixá-lo morrer. Emmanuel.
Salvador. Veja em tudo quanto fez profundo amor. Veja o bebezinho calmo a dormir. Veja o Cristo ao Calvário caminhar por mim. Tão só. Foi meu pecado que te prendeu. Yeah.
E vocês sabem qual que é o melhor dessa história? Ela não tem fim. Ela começou lá antes da fundação do mundo. O mundo foi criado, o homem e a mulher foram criados, o homem caiu em pecado, o Salvador veio, nasceu, morreu e ressuscitou. Jesus está vivo. E essa história, ela não termina. Ela continua com todos nós.